Fala galera, como é que vocês estão? Tudo beleza? Eu espero que todos estejam muito bem. Para aqueles que não me conhecem, muito prazer, eu sou o Jonathan Wesley e esse é mais um vídeo aqui do canal. Você aí que quer fazer Mercosul. Enfim, eu vou mostrar pra vocês o que vocês vão ter que encarar. Tô aqui numa fila, né? Ó, dá pra ver ali, né? Tem vários caminhões lá atrás. Lá atrás é uma rotatória, um trevo. Aí, ó, aqui é a entrada da aduana da Multilog, a aduana brasileira. Ó, a gente vai ter que passar por aqui, descer. Olha o tanto de caminhão. Ó. Ó, olha ali galera, aí eu tô em cima do viaduto, ó, tô em cima do viaduto, ó. Olha o tanto de caminhão, galera. Aquele cara tá na contramão, ó. Isso aqui é tudo caminhão pra ingressar pra aduana brasileira. No caso ali na Multilog. É aquilo que eu falo, galera. Aqui a realidade é nua e crua. É... Você aí que quer fazer o Mercosul, você tem que vir preparado para os tocos da vida. Que a vida vai te oferecer. Hoje, por exemplo, é dia 28, quinta-feira, né? Dia 28 do 10. E... Só para você ter uma noção, eu cheguei amanhã... dia 29, sexta-feira, ia fazer uma semana que eu tava parado lá para ser liberado para entrar na aduana brasileira e depois a aduana brasileira para ser ir para a aduana argentina e depois o meu destino final vai ser Chile, né? Então, só para vocês terem uma noção aí do tempo que é. Então, é aquilo que eu sempre falo. O tempo de espera, ele pode ser bem rápido, tipo chegar e ser liberado no dia ou dois dias no máximo, ou ficar uma semana. Tinha um colega ali que eu cheguei, ele já estava desde o dia 19. Ele foi liberado ontem ou antes de ontem. Então, do 19 para o dia 28, vamos dizer que fosse 29, são 10 dias. Né? Então, é tipo, bem... É 10 dias? Dia 18, 19. Se eu tivesse que até amanhã, seria 10 dias. Ah, eu acho que ele ficou uma semana da semana, né? Ele ficou mais uma semana, galera. Eu sou ruim de conta mesmo. Ah, eu vou mostrar uma coisa pra vocês, quer ver? Vocês estão vendo ali, ó, esses caminhões. Então, esses caminhões, eles foram liberados e provavelmente eles estão seguindo lá pra Argentina, ó. Vocês só podem ver que eles... Ó, ele tá subindo ali, ó. Esse caminhão que tá subindo aqui, ó. O reflexo. Ali, ó. Aquele cegonheiro, por exemplo. Tá indo pra Argentina. Que daí, o que que acontece, galera? A gente... faz esse percurso, passa de baixo, vem aqui, aí a aduana tá lá no final dessa rua, lá no final. Aí depois a gente sai por aqui, vem esse trajeto aqui, ó, passa por aqui, ó, ó, tá vendo essa saída? Vai sair aqui, vai subir, vai sair, tem uma linha, uma alça de acesso bem aqui, ó. Vai sair bem aqui, ó. Sentido argentino. Então, galera, a gente leva um certo tempo, né? Não é assim, ah, do dia pra noite. É tipo, depende da carga. Por exemplo, eu tô carregado de ração de cachorro. Então, acaba sendo um pouquinho mais demorado. Às vezes, é como eu falei, chega e já entra. Às vezes você fica aí enroscado. Então, tem carga que você pega toco, mas toco mesmo. Tipo, coisa às vezes fica... Olha, eu vou falar sem exagero, eu já vi situação de carga fica um mês dentro de ali da aduana. Eu nunca peguei, graças a Deus. Porque se eu morasse aqui perto ainda, né? Eu ia pra minha casa, mas o problema é que não tive a sorte de pegar uma carga enrolada dessa morando perto, né,
do ano, assim. Então, galera, assim, o que eu quero dizer? Venha preparado, porque o toco é iminente. Aí, eu tô com a liberação aqui, ó. Essa aqui é a minha liberação. Eu vou chegar ali no despachante ali, vou ligar pra ele, então. Daí, né, através desses documentos aqui, daí eles dão os MIC, né, os MIC, que nada mais é do que seria o, como se fosse o manifesto brasileiro e a nota fiscal, né, o MIC e SRT, e bora lá, né. Aí saindo daqui eu tenho, saindo da, no caso eu tô em Uruguaiana, daí eu vou entrar em Paso de los Libres, Paso de los Libres, Argentina. Saindo de Paso de los Libres, eu tenho 5 dias para chegar no Espajato, que daí já é a última aduana, é a aduana lá do argentino, para poder ingressar pro Liberoli, para poder ingressar para mim entrar no Chile, entendeu? Então eu tenho esse prazo de 5 dias ali. Então, galera, é o que eu sempre falo. Eu não mostro nada que de fato não seja, né? Só que aqui a realidade é essa. Você vai você vai ficar muitos dias, né? Ou às vezes é jogo rápido. Uma vez que liberou aqui, lá no Espajata, é bem rápido mesmo. A não ser que esteja nevando lá, né? Aí vocês vão ficar lá enroscado lá, só que daí nas cordilheiras. Ou às vezes fica parado. Tá vendo essa fila? Então, essa fila ela poderia estar maior, sabia? Só que lá no Espajato, por exemplo, no Espajato, você fica com fila ainda maior, galera. Porque lá é imensamente. Você fica lá na deriva, lá na beira do acostamento, lá no deserto. Então, assim, você tem que vir com um psicológico preparado pra isso. É isso mesmo que você quer? Porque eu gosto, mas tem que ser realista, né, galera? Não é assim, às vezes você vê uma foto bonita e tal, mas tem que ver o que tem por trás daquilo ali. E eu, Jonathan, eu gosto e gosto muito. Ah, mas é sofrido. Cara, o que eu vou dizer pra ti? Eu trabalho pouco, né, visto, porque eu fico mais parado às vezes do que andando. Então, o percurso de viagem é um percurso longo, porém, eu tenho muito tempo a descansar. Muito tempo. Meu, eu tava dormindo aí até meio dia esses últimos dias aí. Então, assim, conseguia descansar bem, aproveitar bem meu dia ali e tal. Sair, dar uma pedalada, né? Pra refrescar a cabeça, pra dar uma clareada na mente. Porque senão você abala o psicológico, né? Estamos saindo aqui da aduana brasileira, indo pra aduana de Paso de los Libres, que é a aduana argentina. Beleza? Eu mostrei a fila pra vocês, né? Eu entrei mais ou menos, era umas 2 e pouco aqui dentro. 2 e pouco, quase 3 horas. Agora são 10 para 6. Então não demorou muito. Lembra que eu falei que aqui não é tão demorado? Aí, quando você entra lá na aduana, provavelmente hoje não libera mais, só vai liberar amanhã. Mas bem possível que libere eu no primeiro horário. Aí, galera. Ó, documentação em mãos, né? O MIC, CRT, que é a documentação, né? Agora nós vamos sair daqui da aduana brasileira, né? Da Multilog, e vamos para a aduana argentina. E vamos ver, como eu falei, agora são 10 para 6, dá um pouquinho mais. Vamos ver, nós chegando lá, quando que vai ser liberado. Mas amanhã, bem provável que lá por umas 8, 9 horas antes do meio-dia, eu acredito que a gente já sai. Só para vocês terem uma noção aí, ó. Aqui tem... Bom, meu vidro tá um pouco sujo, né? Só um pouquinho. Mas aqui, ó. Tem caminhão a rodo. Ali tá aparecendo só 2. Porque tem uma curva aqui. Daí o gendarme fica lá. Então, ó. Galera, tem muito caminhão. Tem mais de 50 caminhões aqui, fácil, na minha frente. Aí vocês estão vendo lá na frente, lá, ó. Lá, ó. Estão vendo esses caminhões que estão aqui? Aí estão vendo que tem uma barreira lá, né? Então ali para entrar na... Eles vão fazer migração para entrar na Argentina. Galera, tem muito caminhão. Muito caminhão mesmo. E assim, galera,
Ó, tô com o caminhão parado, tá bom? Preciso que eu segure o celular na mão. Tem muito caminhão. Tá aí, agora são quase 7 horas. São 7 horas em ponto. 7 horas da tarde. Então, provavelmente eu só ingresso amanhã lá pra dentro da Argentina. Mas vou ficar aqui na aduana e amanhã, quando eu sair, eu mostro pra vocês, beleza?